Va a lanzar contra el área. El balón que viene en busca de Sasá. Primero el defensor Jaquet. La salida. De incidir en Nacional. Muchísimo, ¿no? Bueno, con lo que hemos visto luego, sí influyó. Se viene Ramírez. Y bastante, ¿no? Si es que te refería que justamente le falta a Nacional eso. Un jugador. Insiste. El equipo Gumarelo, pelota para Benítez. Atención a Alan Benítez. A la cobertura llegaba oportunamente Miguel Jaquet. Tiro libre de esquina para Marcelo Cañete. Alan Benítez. Lucena. Jaquet. La pelota para Leo Villagra. Adam Vareiro que. Productor. Que arma los materiales de el arco norte embrujado. Ah, mirá vos. Ya está en vigencia sí, la idea sí, nuestra. No, ¿no? No sé si mencionarlo o no. Para Aranda, Aranda con Cañete. Sale Cañete, levanta sobre la corrida de Alan Benítez. Jaquet. Saque de manos. Viene el cambio de frente para Benítez, se profundiza Alan Benítez. El rebote le queda a Marcelo Cañete. Mete Lucena. El balón para Sasá. Sasá que juega Ramírez. Ataca Libertad a Ramírez. El remate, el rebote le queda al Pollo Recalde. Cañete. Indio de novo para a bola. Acabou batendo errado nela. O árbitro entendeu que não houve nada ali dentro. O Nacional vai mais uma vez para o ataque. Traz por dentro. Bom passe. Arrascaeta. Olha a devolução com o Mike. Tenta evoluir. Mike sai da área. Tá apertado, tá sozinho. Por isso começou mais atrás com o Rafinha. Vire pro agora mesmo. E esse é o jogo, né? Brasil e Brasil, Alemanha do ano que vem é o jogo. Todo mundo tá esperando. Cai cedo. Rafinha com a bola dominada. Bom passe no meio. Arrascaeta, ele tentava o passe ali para o Ábila. Bola voltou no Arrascaeta. Olha que passe aqui pelo lado esquerdo. Alisson fez bem o drible. Ainda Alisson na linha de fundo. Cruzamento para trás. E o árbitro está parando, marcando a falta. Sport TV, somos todos campeões. Brahma. Conseguia roubar, fazer um contra-ataque rápido com sua defesa desguarnecida. Jaime, diga. Olha essa bola, hein, Pedro? Tiro de esquina que favorece o Nacional. Salgueiro para tirar. Corner que corresponde a la academia. Va al centro, pelota arriba con Perino. Cabezazo. Atrás Rojo, va sacando Jaquet, largo el envío, bajando Romero de cabeza. Você curtiu no Sport TV a vitória da Chapecoense sobre o Atlético Nacional na Recopa Sul-Americana. Olha o Ariel tentando chegar, por baixo Jaquet, lateral para o Cruzeiro. Ariel passando na direita, a bola é para ele, o Cruzeiro chega de novo, vem o cruzamento para trás, conseguiu tirar o Jaquet. Ariel outra vez, ganha da marcação, vai para cima o argentino, bateu e a bola subiu. O Thiago Neves, Argüello, aí o Ariel. Momento no jogo favorável ao Cruzeiro. O time do Paraguai fica Ávila no chão, veja essa jogada com o Argüello, tentou tocar na frente, acabou fui virada. Salgueiro na bola parada de novo, subiu, toque de cabeça, o desvio para o gol, subiu a bandeira. Não vale, não vale, subiu a bandeira. Posição de impedimento para o Thiago Neves. Olha o Elber lá na direita, cheio de gás, cheio de saúde. Tenta o cruzamento, a bola explodiu no Jaquet e acabou saindo. Cheio de fôlego. Cruzeiro segue no ataque, segue pressionando. Diogo Barbosa, último ataque do jogo vai ser do Cruzeiro.
Manuel, Hudson. Aí o Thiago Neves, quando tentou bater, Garcia foi lá e tocou.